Fatality. Ih, eu perdi um machadeiro. Mas tá safe, tá safe. Vamos culpar aqui. Então, tem o Ajax, mas não é o Ajax que a gente tanto gosta, parrudão do filme ou do Age of Mythology. Demolidor. Vixe, fiquei cego. Ou não. É preciso ter braços e ombros fortes, além de não ter medo de espaços confinados, é claro. Ah, e nervos de aço. Conquistou vitórias em diversas batalhas de cerco. Menos um tempo que o inimigo resiste a cerco. Mais 15% de moral para todos os unidades de batalha de cerco. Ousado. Poucos minutos após a elaboração de um plano, essa pessoa se joga no olho do furacão, sem temer pela própria vida. Conquistou vitórias em batalhas sem reforços. Beleza. E aí, respirando outros jogos? Ah, eu ganhei acesso desse aqui, né, velho? Tô aqui testando essa belezinha. Tá, a próxima cidade é a cidade de cerco com muralha. Aí complica um pouquinho mais as coisinhas. Eu quero alimento, mas não posso construir que não tem madeira. Tá porra, velho. Bom, quando der 4 horas eu consigo abrir a cortina aqui, gente. Aí a câmera fica um pouquinho mais clara, até porque esse horário bate só no meu computador inteiro. Se eu deixar a janela aberta, frita o bichinho, velho. Mas tem uma missão de recrutar outra gente, né? Então. Não dá, só dá pra pegar uma sacerdotisa. Super lixo. Quanto que é pra construir o negócio da carruagem? 1220. Tá, eu vou ter isso. Só vou ter dinheiro pra isso, pra falar a verdade. Sim, esse jogo vai ser free, mano. Gente, eu também quero sangue no jogo. Eu sei que faz falta, mas pô, tô Total War assim, infelizmente. A empresa não aprende a lição. E é foda, mas vai fazer o quê? Não tem muito o que fazer. Agamemnon's kid. Vai lá, irmão! Acho que ele perdeu. Não aprende a lição de parar de querer vender DLC de sangue, Harry. Todo Total War eles lançam e depois, ah, vem a DLC de sangue. Tá, iniciar um ritual de hecatombe. Pô, mas você gasta recurso pra caralho, velho. A gente pode pegar aqui dano de projeto pro exército ou redução de fatiga pro exército, que também é muito bom. Especialização em terror de Ares. Esse aqui tira ataque corpo a corpo, é mais sinistro ainda, velho. Que aí o cara nem acerta. Acho que esse aqui é mais legal, vou pegar esse aqui. Tirar ataque corpo a corpo do cara. É, eu precisaria repor meu exército mais pra lutar essa batalha aqui, eu acho. Mas se eu demorar muito também, eles vão acabar montando exército, é, estão montando exército. Então, vamos construir aqui Aritz. Segurar a cidade aí. Aí ele para de recrutar. Aqui a gente vai conseguir o negócio das carruagens. E já vamos sair na frente no quesito de tecnologia, né? Aqui vai liberar espadachins, então vamos fazer isso aqui também. Liberar uma infantaria melhor. Porque os espadachins são muito bons também. De madeira já não tem mais nada, já gastei tudo que tinha direito. Ô Zen, você não pensa em colocar tipo aquelas luzes de streaming na sua cara? Acho que é melhor a qualidade. Cara, até penso, mas primeiro, antes de comprar essa luz, na verdade, o problema não é nem a luminosidade. O problema é essa câmera, velho. Essa câmera que eu comprei, ela é uma bosta, velho. Porque ela falou que é 1080, mas é um xing-ling absurdo. E tipo, ela é um lixo. Mas enfim. Eu preciso comprar uma da única marca que presta no Brasil de webcam. Porque senão não presta de jeito nenhum, velho. Coloca uma foto de outro streamer pra ver se melhora. Qual que você quer? Eu coloco. Prove your worth. Tá, vamos passar o turno. Daqui a pouco dá pra montar outro exército, aqui ainda tá 500 ainda. Mas tem. Esse streamer nem tem face cam, mano. Como é que eu vou colocar?
jogo ser feito na engine do Warhammer mostra que não tem ser completo no Warhammer por preguiça. Mais ou menos, viu? Porque ele ser feito na engine do Warhammer, ele implica outras coisas, na verdade. Escada através de magia, que ninguém tá carregando a escada, ela aparece do nada. A galera empurra a Ariete com a força do pensamento, torre de cerca com a força do pensamento. Você usa o Ariete, depois ele some da face da terra, explode. Coloca da Bel Delphine, não, é que aí eu vou ser banido. Tá, vamos atacar eles aqui. Vai ser um pouquinho treta isso aqui, mesmo eles tendo pouca gente. O cerco sem torre de cerca é complicado. Tempo seco. Tá, as muralhas é até legalzinha, eu achei bem feita a muralha, mas esse problema que eu falei de ter uma muralha só pra passagem inteira, eu acho caído. Tudo bem, é penhasco, boa, você pode falar, os caras aproveitou o penhasco pra usar uma muralha natural, mas ainda assim é estranho. Vamos quebrar esse portão aqui mesmo, não tem reforço. Vou deixar a milícia levar o Ariete mesmo, que eles são totalmente descartáveis. Um dos dois Ariete vai chegar no portão, e a gente deixa a galera aqui bem atrás pra não ficar tomando projétil de graça, né? Que diferente do Warhammer, aqui a torre não é um sniper. Let's go. Aí, ó. A força do pensamento que empurra o Ariete, não é eles que empurram. No medieval os caras tá lá, segurando a barada do Ariete e levando pra frente, velho. E se protegendo de flecha, obviamente, que é o mais importante. Aqui não, é todo mundo exposto e força do pensamento de Grey pro Sr. Xavier, velho. Tá rodando melhor que o Warhammer? É, como tá sem mod, obviamente o jogo tá mais leve aqui pra mim, né? Mas ainda eles estão com um probleminha que não tá aparecendo o negócio da Nvidia aqui, porque não atualizou os drivers da Nvidia pra esse jogo, aparentemente. Mas tá rodando de boa, mano. Com certeza levantar esse escudinho vai adiantar alguma coisa, viu, gente? Boa sorte aí. Já vem vocês aqui também atrás, porque eu tô sentindo que eles vão se fuder. Porque algo me diz que usar uma cueca contra projétil não é muito efetivo, não sei vocês. Caraca, alguém deu um Oscar pro cara ali que ele dançou, fingindo que ia morrer e o cara levantou. Qual que é o alcance que vocês estão? Chegando perto ali já. Preparar nosso caminho. A unidade mais forte desse jogo é os caras almoçadores, velho. Sério, é sinistro esse negócio de arremessar a lança. E realmente é sinistro. Porque, pô, uma lança empalando, né, cara? Que delícia. Tá, chegando a Ariete. Já chegou o primeiro Ariete, esquece o outro. Se protege na muralha aí. Beast! Ram! Beast! Ram! Beast! Agora! Vai, Brasil! Todo mundo, todo mundo. Todo mundo entrou, todo mundo entrou, foda-se. Entrou, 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 vai, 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 vai. Já vai subindo ali, ó. Pega esses arqueiros ali. Enche eles de porrada, velho. Pra galera vir aqui sem problema. Vai atirar a flecha ao caralho, maluco. Mas ó, uma coisa que tem que dar mérito pra esse jogo. No Warhammer, quando você vai subir e descer da muralha, você teleporta pra cima, né? Aqui pelo menos o cara teve a decência de fazer uma portinha embaixo, uma portinha em cima. Então, ou seja, a unidade entra aqui, sai aqui. Não tem como você adivinhar de onde que vai sair do Warhammer, né?
Já era. Ainda tem uns projetos atirando a gente, mas tá safe. A gente vai conseguir entrar antes. Vambora, vambora, cara. Entregou, entregou, entregou. A gente perder, a gente recruta depois, velho. A glória da guerra é mais importante do que as suas vidas. Vamos, que Ares está assistindo. A bandeira do corvo está se levantando ali. Bora, bora, bora. Passa daí, gente. Vocês passam a muralha, velho. Senão vocês vão ficar tomando flecha. Menelau já tá ali comendo o cara já, velho. No bom sentido, é claro. É 2x1 mesmo? Beleza então, mano. 2x1. Em frente, me. Eu nem sei mais com quem você tá brigando, Menelau, porque os dois caras tá te ignorando foda aí, velho. O general deles fugiu. Aí, briga esse cara aí, vai, o outro fugiu. X1, X1, X1 lixo. X1? X1? Passa vergonha não, cara. O Ares tá assistindo a luta. Porra, Menelau, vamos aí, mano. Uma vergonha, professor. Cadê o Leônidas, velho? Menelau não é bom, não, mano. Eu quero o Leônidas. Oh, pode lutar, tá, cara? Não precisa ficar assistindo o duelo, não, velho. Vai, vai lutar. Isso. Caralho, bicho. Comprou ingresso essa porra, velho. Correu. Lixo! Já era. Menelau tem uma morte só, velho. Mas é a morte, né, velho? Algum imbecil ficou pra fora aqui. Opa, tá vindo mais um cara aqui, ó. Pediu pra... Ah, e aí, roubaram meu frag mesmo, velho? Porra! Caralho, roubaram meu frag na caruda, assim. Vamos subir lá e pegar esses caramuçadores agora, velho. Olá, tudo bem? Alguém dá um desesparto e joga o maluco pra fora aí, velho. Ih, caiu. Ah, não caiu, velho. A gente já dominou tudo aí, já. Acabou, cara. É isso aí, mano. Por Ares! O cara ganhou de 2, velho. Não é pay to win, não, velho. Foi 2x1 ali e o cara ganhou, velho. Ocupar aqui. F Gogó. Paulinho Gogó is dead. Que é isso aqui? Satisfação? Satisfação, aspira, espião. Outro só a Lapa agora. Bom, quem que é a facção vizinha aqui mesmo? Só pra eu me detectar aqui. Tem que passar aqui, porque é difícil. Eu não tô acostumado com as posições do mapa. Essa aqui, né?
Talking with Sparta is in both our interests. Tem que esperar 3 turnos para poder encerrar um acordo com eles. Menelaus of Sparta. A gente poderia melhorar mais a graça de Ares. Ele ficaria deveras feliz com isso. Inclusive, vou fazer um hecatombe aqui. Prepare the sacred feast. Receive this libation. Uma prece. Grant me your favor. A gente vai ganhar uma unidade mítica se a gente ganhar 250 de graça com Ares. Então vou melhorar o templo. A comunicação divina, por meio da adoração da estrutura sagrada, sacrifício de hecatombe ou rituais de agentes sacerdotisas. Top. É, se eu fazer a ação dela no meu povoado, eu ganho graça, é isso? A justiça conduz uma cerimônia intricada para que a facção dela atraia a graça divina. Aumenta a graça do deus cujo templo se encontra dentro do povoado. Top, então a gente vai fazer isso. A live vai ter a duração normal hoje, gente. Eu só comecei mais cedo, então vai até de madrugada. Obviamente terão pausas no meio, porque eu sou um ser humano e eu preciso fazer minhas necessidades de vez em quando, né? Mas enfim. Tá, esse aqui eu vou tirar porque eu não preciso recrutar nada aqui no momento. Se eu vou deixar, eu vou deixar numa outra cidade aqui. Tá. Vindo daqui, a gente pode tentar pegar essas ilhas aqui. E depois a gente já vai estar aqui praticamente no sul de Troia. Na verdade, Troia é um pouco mais longe, aqui em cima. É, a gente tá longe pra caralho ainda. Dá pra pegar bastante território. É, pra gente ficar pronto pra isso. I've a wrong to right. Zeng é humano? Pensei que era um gordo. É, eu sou. E também somos humanos, aquilo que parece. Faz live igual casamento nerd, a cada follow mais uma hora. Acho que não é assim que eles fazem, mas tudo bem. O cara quer paz. Oh, paz nunca foi uma opção, meu caro. Nunca. Menelaus of the Loud Warcry. Quem é você, velho? Loyal to the last. Mano, eu não tô em guerra com esse cara, né? Por favor, velho. Nossa, eu não tô. Uf. Uf. I will not give up. For vengeance. Já perdi 2 milícias ali, mas tá safe. Isso aí, time. Pega a rapidez. Vou ocupar aqui. We shall settle here. Very good. Very nice. Clava de cinzas de ferro. Esse bastão de madeira tem a força de ferro de duas qualidades: desviar projéteis e esmagar a cabeça. Ok. Apteron destruído. Aqui a gente tem o quê? Ouro. Opa, ouro por turno. Muito bom essa aquisição aqui. Aptera. Poderia melhorar você aí. Bom, eu preciso fazer a missão aqui do chamado de armas, né? Tem uma missão aqui que é 3 unidades no chamado de armas. A gente ganha o chamado de heróis e experiência com Menelau. Melhorar qualquer escultura de povoado a nível máximo, ganha uma unidade de elite e recrutar um agente. Tá, eu vou fazer essa aqui do chamado de armas. Então eu vou juntar esses dois aqui. E a gente recruta aqui 3 milícias. Foi o que eu perdi. Mas agora tá na Lapa. Pois é, mano. Você vê, tô tão longe no, na minha conquista já que cheguei em São Paulo, velho. Crescimento da polícia local, satisfação.
Reduz os custos de recrutamento. Mais 5 de graça com o deus do templo enquanto estiver guarnecido. É, não vou ficar parado muito tempo no lugar, então vai ser uma bosta isso. Mas sempre que eu tô olhando ali, você acha que eu tô aqui, né, ainda? Dano de projétil, redução da fadiga. Acho que eu vou redução de fatiga. Ah, vou espirrar. Não, tô safe, tô safe. Deixa o cara, mano. Eu tô escolhendo o Menelau porque eu sei que ninguém vai jogar com o Menelau. Ninguém quer ser o corno da história, velho. Tô aqui representando todos os cornos do Brasil. Não que eu seja um, mas... Não que eu saiba, sei lá. Mas enfim, representa todos os cornos do Brasil aqui. Todos os gadão guerreiro, velho. Jogando com o único cara que ninguém vai jogar, velho. Tá, pode deixar o negócio de recrutamento aqui. Aqui... Acho que eu vou guardar esse crescimento. Talvez eu preciso de pedra, tá faltando. Qual que é a mensagem da pedra? Essa aqui, né? É, já tenho negócio de pedra, mas não tá sendo suficiente, não. Madeira também poder fazer aqui. Já tem até guarnição, né? Madeira pra ganhar madeira. Armadura de cash, velho. Deixa o cara, mano. Felizmente virou crime ser cash player agora, né? Ó, o cara tem mais 4 cidades aqui pra mim, hein, velho. E se esse aqui for o único exército dele de 14 unidades? A gente tá safe, mas eu quero pegar mais carruagem, velho. Eu vou deixar um cara aqui no próximo turno, eu vou recrutar as carruagens e levar pro Menelau lá. Aí eu quero ver. Não alcançar os caras. Eu não gostei dessas construções aqui, velho. Tipo, eu não quero ganhar graça de Zeus, velho. Pô, aqui é Ares, velho. Isso aqui é muito bom, hein, velho. Caralho. Tinha negócio de pedra parecido com isso aqui. Menos um de tempo de construção para todas as estruturas. Caralho, é muito bom isso aqui, velho. Pô, de alimento tem um negócio mó bom e de pedra não tem. Ah, isso aqui é maravilhoso, velho. Por que eu não fiz isso? Isso aqui é caro que só cacete também. Isso aqui tem 5 construções. De pedra tem... Tem 5 também, mas o outro aqui é uma bosta. Ah não, esse aqui, ó. Ah, garotinho. Então tem um muito melhor aqui. Tira esse aqui, essa bosta, esse lixo. Que é o primeiro recurso mobile ali? Qual deles? Primeiro da esquerda ou primeiro da direita? O primeiro da esquerda é alimento, o primeiro da direita é ouro. Alimento, exatamente. Isso aí, Argus, revela o mapa pra mim pra saber o que tem nessas regiões aí. É muita ilha nesse Total War, né, velho? As ilhas gregas, famosas ilhas gregas. Mas primeiro só podia ser da esquerda, não sei, cara. Vai que você costuma ler muito mangá. Agora a gente ganhou aqui em relação diplomática com os Aquios e experiência com o Menelau. Faça um acordo de permuta com a diplomacia. Ok. Firme, mas correto. Às vezes essa pessoa é austera e rigorosa, mas nunca deixa de ser imparcial. Passou horas todos em um povoado com baixa satisfação. Então como é que tá a satisfação aqui? Mais um. Tá safe.
Agora é hora de recrutar minhas carruagens. Quem fará esta honra para mim? Defensor, combatente, chefe de guerra, comandante. Odeia troianos, tá? É alguém que me interessou. Mas a gente não tá contando nenhum troiano ainda. Navegante. Motivação. O que é motivação, velho? Elitista. Mais um de motivação após será encerrar o turno em uma região com um templo. Bom, isso aqui é tranquilo de fazer, porque ele tá literalmente na província. Então, com esse cara aqui. Devoto. I will serve you well. Protect the settlement. Agora a gente tem a galera de elite aqui, velho. E, mais importante, carruagens. No hesitation. Duas carruagens já fariam um estrago absurdo. Lanceiro de escudo. Parece ser muito bom. Mas esses espadachins aqui também parece que estão prontos para comer um famoso aí, né, velho? Nossa, gasta o bronze por turno para manter os caras. Tá, eu achando que só gastava alimento. Você quer o custo por turno? 600? Nem fudendo, velho. Ataque susto. Só alimentos. Tá. Só esse aqui que gasta mesmo. Tá, acho que vou trocar só esses dois mesmo. Que vai substituir as quatro milícias que tem no meu exército. Kratos? Acho que não sei se dá pra mudar o nome dos caras. Bom, o cara usa o machado, então. Kratos. Boris. Oh, Boris. Tem que achar um momento pra recrutar um Boris aí depois. Mas Kratos eu tinha que colocar pra prioridade. Boris é Warhammer, velho. Mas ele gritará Ares agora. Só quando ele for perder uma luta e precisar de ajuda. Aqui ainda, infelizmente, ainda tem aquele negócio de linha de suprimento, né? Que é aqui, ó. Linha de suprimento. Que eu acho, sinceramente, um saco. Vocês sabem que, mano, se eu tô produzindo uma quantidade X de recurso, e eu sei que esse exército que eu vou montar, ele consome X, o que sobra é o que eu realmente tenho. Se eu recruto um cara só, ele não tem que consumir mais do que o primeiro exército, velho. Não faz sentido isso. Ainda mais que é recurso. Mas enfim, né? Gente, minha renda tá 70. Não adianta vocês ficar resgatando, pedindo herói. Minha renda tá 70. Ok, vocês estão spamando pelo menos, deixa quieto. Tá, só vou ter que esperar mais um turno pra quebrar a diplomacia com esse cara ali. King Menelaus is free É, to mais speak um his turno. mind. Faz sua ação aí pra gente aumentar a graça com o Ares. Nossa sacerdotisa aplacou os deuses. Uma sacerdotisa a vosso serviço mostrou ao povo que eles são amados pelos deuses. Você ganhou 20 graças de Ares. Quanto que tá nossa graça? 130? Pô, esperava que tava bem mais alto. Por que caiu tanto? Precisava pegar 250, velho. Aqui agora dá pra gente construir agora a pedra? Não, precisa de 1860 de pedra. There is fuck.
Cara, do nada desembarcou na ilha, foda-se. Você nem tá em guerra com os malucos. Mas Marte é romano, pô. E esse Ajax aí? Só tem Ajax falso nesse jogo. E veja só, Ajax! Fico surpreso de ainda vê-lo com fôlego. Castor, fique aqui! Ih, o cara vazou, mano, se fudeu. Quer dizer, eu me fudi se eu declarar guerra nele. Ué, acumulo 250 de graça com qualquer deus, mas minha graça tá... Ah, agora foi 270, do nada, ok. Liberamos uma unidade mítica disponível, vamos ver qual que foi. Eita porra, que isso? Seca? Segundo os agricultores, a inusitada falta de chuvas ao longo da estação ameaça o trabalho dos camponeses e prosperidade da colheita. Tem de agir para garantir o sustento da população. Talvez os demais reinos possam oferecer ajuda. Recorrer à pesca. 3 mil de alimento por turno? Caralho. Caralho. Vamos pescar essa porra aí, mano. Pesca aí, cara. Tô nem aí, mano. Pesca isso aí, cara. Pedra real. Com pedras construiremos um legado que perdurará por eras. Expanda os depósitos imediatamente. Tá, meu consagrado das carruagens aí, você pode trazer pra mim aqui? Obrigado, viu? Que eu sei que esse bônus aí é só temporário, então não vou recrutar um mundo não. Eu quero muito fazer esse negócio da pedra e o da madeira também depois, né? Da madeira deve dar pra caramba também, né? É 45 com 71. É. Bom, qual foi a unidade mítica que liberou aqui pra você? Never slightly. Centauros batedores. Tá, é uma cavalaria, já ajuda bastante também. Vai substituir a milícia. King Menelaus. E agora a gente pode quebrar o tratado com o maluco aqui. Você mesmo. Talking with Sparta is in both our interests. Quebremos esse tratado que não serve nada. Tá faltando preda, mano. Tá faltando preda, velho. Que é isso aqui? Corredor de lança leve. Me faltaria que tenha arremesso. Daria pra liberar arqueiro já também, que seria muito bom. Arqueiro leve tem 16 danos de projétil, isso aqui tem 27, alcance 10 maior. Velocidade 33, 44. É, mas isso aqui dá muito mais dano. Arqueiro renomado. Adoraria ter um arqueiro renomado, velho. Eu precisava proteger a cidade de Edson ali, no próximo turno de colocar uma guarnição pra ele, senão fodeu. Quando esses caras decidirem atacar aqui de novo. Vem até aqui. Dá uma acampar aqui. Tá, só passemos o turno. Tchau, Rek. Acho que ele cansou de ver vocês spamando com o bug de ponta aí. Campar.
Acesso às tropas. Ele vai me dar alimento pra isso. Eu nem sei quem você é, como diria Thanos, então. Ainda fico meio perdido na posição das facções isso aqui. Do Warhammer já tá tudo decorado, mas aqui tá foda ainda. Esse é o cara que eu acabei de quebrar o tratado, né? Pô, pior que ele tá me dando o único recurso que eu preciso, mas não, não vou aceitar não, véio, que eu vou te atacar. Missão épica, ok. Colonize um povoado remotamente usando a mecânica de colônias espartanas. Ah, pô, já tinha feito isso. Tá, meu outro inimigo lá foi destruído, então top. Eu acho que eu não posso declarar a guerra do cara ainda, né? Deixa eu só confirmar. This is a good time to talk. É, tem que esperar. É bom que me dá tempo de construir defesas antes da gente partir pra guerra. Por que eu vou aceitar? Eu acabei de quebrar o tratado com o cara, vou fazer o tratado de novo, se eu vou atacar ele depois, velho? Passa essa galera aqui, toma essa galera aqui. Preciso tirar mais um, tira um fundaeiro. Se bem que arqueiro é bem útil, velho. Tem lanceira a mais, né? 3, 6, 7, não. Agora o pai tem cavalaria, velho. Infantaria melhor. Your tactical advantage. My skills are their downfall. Que mais a gente pode liberar aqui? Já melhorei o negócio de infantaria. Redução da manutenção de exército na província, eficiência administrativa, dá pra promulgar decretos, acho que deve ser tipo a taxa de pesquisa do Warhammer. Alimento por turno, madeira por turno, satisfação na província. Satisfação na província seria deveras muito bom. Por que não? Realmente dá pra fazer esse negócio não, é no momento, começo de campanha é complicado fazer essa construção ali. Tem que deixar que tá mesmo. Pelo menos a gente ganha algum recurso. Tem alimento pra caralho. Mano, deixa eu trocar recurso com alguém, ver se alguém me dá pedra no lugar de alimento. De preferência com o meu irmão aqui, né? Pô, você tem bastante pedra. Caralho, o cara tá com 18 mil, velho. 18 mil de alimento. Acho que realmente ele não vai querer. É, óbvio que você não tem interesse. Caralho, velho. Então você tem interesse, Argus. Então é você mesmo que eu vou conversar. Só que só tem só 80, mano. Só 80 de pedra, cara. É fracassado demais. Eu te ofereço 200 alimentos por suas 80 pedras. 300 alimentos. 400 alimentos. Yere, yere. Fica sem pedra aí, otário. Quem mais tem pedra aí? Recurso preferido. Você tem bastante pedra, Carcadius. Você tá em guerra com Argos, mas eu quero que se foda. Eu não tô entendendo nada com essa guerra aí. Permuta única, eu te ofereço 400 de alimento. Se você me dar 200 pedras. 500 de alimento, 600 de alimento, 700, 800. Yere, yere, parece que eu sou um mestre do capitalismo, né, velho?
Deixa eu traficar as pedras aqui, bicho. Tô precisando. Nossa, pegar essa dele demora muito. Decreto, a gente vai pegar agora. Satisfação nas minhas províncias aqui. Ganha esse bom jardim público. Que rebelião é um problema sério se acontecer. Ah, e todos os senhores têm lealdade, gente. Então, tipo, aqui embaixo aqui, ó. A motivação é a lealdade do cara. Esse cara aqui, ele ganha motivação testando em tempo, então tem que mandar ele de volta. Atena, eu devia atacar Atenas. Atena! You will suffer for this! Poder econômico, fracassado. É, realmente o Aquiles deve estar morto já. Que eu não lembro o nome da facção do Aquiles, mas ele deve estar vivo ainda. Pô, eu acabei de pegar a pedra e você já quer pedra de mim, mano? Cara, esses malucos. Recrute uma unidade mítica. Pô, eu já recrutei. Um agente épico surge na capital da facção. É tão difícil ter que esperar tanto tempo pra conseguir atacar a cidade. Quando a guerra me chama. Esparta é muito melhor que Atenas, então por isso que a gente vai atacar eles. Tá, Cítera é a cidade mais isolada. Eu poderia colocar você level 3 já, a gente ganharia uma guarnição melhorzinha aí. Fora que dá madeira também, por turno. Ah, vai, melhora, vai. Se bem que... Ah, não tá level 2 aqui ainda? Pô, que bosta, hein? É a minha cidade mais longe, né? Bom, vou colocar esse level 3 mesmo. Aí tem que melhorar os portos pra melhorar os recursos, ganhar alimento e tal. E aí acho que consigo montar um exército pro outro cara lá em cima. É sucesso. I will not give up. Vai aplacando os deuses aí, minha filha, porque o negócio tá doido. Mais 5% de graça dos deuses por rituais em povoados próprios. A posição bem sucedida, mais 7% de custo, não tem problema. O importante é o Ares ser louvado. Tudo bem que o Ares devia ganhar negócio quando a gente for pra guerra, mas beleza. A gente ganha uma renda de saque, satisfação por guerra, até 5 para toda a facção. 20% de ataque corpo a corpo por unidades com machado e espada. Vou fazer um hecatombe aqui, a prece. O deus Apolo te dá camisetas? Sim, na verdade sim. É a galera que tem o melhor outfit dessa época aqui. Ainda falta quantos turnos, velho? Esse povo fica se preocupando com diplomacia, velho. Aí você não pode atacar o amiguinho. Tudo isso ainda? Você tá em guerra com quem? A Nemoessa. Quase a mãe do bobo, velho. Tem batalha naval? Não faço ideia. Meu palpite é que não. Participar da guerra contra os coríntios. Caraca, os caras querem declarar guerra no Corinthians aqui, gente. Negócio de futebol aí, ó. Diomedes. E ele vai me dar madeira por isso. Pô,
Pô, mas o cara tá me dando só isso, velho. Não, calma aí. Eu quero preda também. Já que estou aí me arriscando sem ter que fazer nada, eu quero madeira e pedra. Estamos em guerra com o Corinthians, hein? Acho que a capital já perdeu, na verdade, que é Corinto, né? Tá com o Agamenon. Cara, mano, olha a máquina, às vezes ela vem usa uma leve droguinha. Ah, toma aí, você vai ter que me dar essas tropas e eu só estou pedindo uma quantia moderada de 3.600 de alimento. Maluco, os caras acham que é o quê? Festa que eu estou plantando alimento assim, ó? Pô, 10 mil alimentos aqui do nada. Caralho, velho, só tem maluco nessa porra. Espera pra vocês verem as declarações de paz, velho. O que os caras pedem? É ridículo. Tá, ali já ficou mais um, ordem pública. O problema agora tá sendo aqui. Satisfação aumentaria. Então já compensa. Você consegue chegar ali? Ship docked. Não, eu prefiro que você vá pro outro lado ali, porque aqui é uma ilha também. Aí você vai ficar sem conseguir ir pra lugar nenhum. Aí com essa guarnição aqui eu já consigo, acho que defender tranquilo de algum inimigo aí. Quantos turnos falta pra acabar o negócio do alimento lá? Acho que já acabou, na verdade. Não é possível que eu tô com 2 mil de alimento com o negócio já tendo acabado. Porque aqui é todos os eventos que tá ativo no momento, então... Não tem negócio da pesca lá. Porra, eu espero muito que esteja um alimento tão alto assim pra montar outro exército. I'll not falter. Daria pra pegar mais espadachins no global aqui, hein. Não tem guerreiro de machado melhor? Tenho. Guerreiro de clava. Vocês comparado com esse aqui. Esse tem muito mais ataque corpo a corpo, mais armadura, mais moral. Custa só alimento, gasta bronze para recrutar. Conseguiria pegar dois. Já que eu tô tendo que esperar mesmo, né? Esses lanceiros de escudo aqui também parece zica, hein, velho. Só que eles gastam bronze por turno. Eu não tô ganhando outro bronze ainda. Deixa eu achar alguma cidade que tenha bronze, velho. Será que aqui tem? Aqui tem. Então atacar esse cara realmente vai compensar muito pra gente. Machados lacreiros? Não, velho. Machados lacônios. Aí eu preciso fazer outro templo aqui depois pra segurar a ordem pública. Se bem que não dá ordem pública, né? Então esquece que eu falei, bosta. Vou fazer só um negócio de satisfação ali mesmo depois. Essa linha de visão aqui. Pô, essa galera aqui do lado também podia atacar eles, velho. Eles têm duas cidades e tem uma que tem bronze. O que eu tenho de acordo com vocês aí do lado? Não agressão e essas tropas. Cidade de Pylos. Vocês não tem nenhum aliado no momento. Tá, se eu montar outro exército ali do outro cara, eu vou atacar eles. Kratos irá para a guerra. For Sparta! For Sparta! Se bem que em 8 turnos dava tempo de eu voltar com o Menelau, atacar os caras, voltar aqui e atacar essa galera depois. Mas se eu quebrar o acordo lá atrás também, eu vou ter que esperar 10 turnos, então não vai mudar muita coisa não. Vemos aí que a minha câmera ficou mais clara do nada. É sinistro. Vocês querem me dar madeira por essas tropas. Bom, a madeira é realmente aceitável. Machados lacradores, deve ser isso aí mesmo.
Se tem uma coisa que o machado não faz é lacrar, velho. Ele corta em dois, na verdade. Você consegue atacar Troia agora ou o jogo te impede? Você consegue, cara, mas você vai brigar com todas as facções de Troia com um exército. Eu não vou atacar agora, obviamente. Eu não confio não. Ah não, agora acabou o negócio do alimento. Bizarro, tipo, o negócio não tava aparecendo aqui. Bom, então vocês todos aqui, tchau. Por enquanto não dava pra montar negócio pro Kratos não. Isso aqui eu gastaria madeira. No próximo turno eu consigo fazer, eu acho. Não, vai faltar pedra. Que esse elemento aqui já ajudaria pelo menos a manter os unidades que eu tô recrutando agora lá. Que eu tô 150 recrutando ali. De 150 excedente de manutenção. Um deles é 150, vai ficar 150 negativo ainda. Que dona, eu preciso fazer alimento pra você. Aí já me ajuda. Spama milícia e ataca. Tá aí a estratégia que com certeza deve ter vencido a guerra de Troia. Mas o que é isso que eu abri ali, meu? Abri o modo tutorial, foda-se. Enquanto a outra ação tá em cooldown ali, vamos encher o saco desse cara aqui. Ei, quem é você? Corinthians, 16, cara! É, meus amiguinhos, fudeu muito agora. Maluco? Ah, ele tá em marcha. Eu vou ter que fazer um recrutamento de emergência aqui, velho. E eu tô em marcha, não vou conseguir fazer nada. Fodeu! Menelau, você vai ter que correr lá, velho. Nossa, mano, fodeu muito, velho. Pô, como é que os caras passaram de todos os inimigos ali em cima, velho? E conseguiu me atacar? Não, eu vou participar de guerra não, vocês são uns bandos incompetentes, velho. Agora vocês pegaram a cidade deles. O cara tá aqui com o exército aqui e ninguém atacou. Corinthians está vindo com tudo e está tomando atrição porque ele não tem cidade. Mas a atrição não vai ser suficiente para eu defender. Porque a cidade que ele está indo é a única que não tem guarnição na província. Ai, eu vou perder a cidade da pedra ali, bicho. O garanhão enlouquecido de Poseidon. Ah, esse aqui eu mandei lá no Discord ontem. Todos sabem que o poderoso Poseidon despreza a cidade de Troia e deseja derrubar suas muralhas impotentes. Impotentes não, imponentes. Impotente é outra coisa. Que, segundo as lendas, Zeus forçou a construir. O Olimpiano Tempestuoso muitas vezes envia terremotos à capital troiana, fazendo o solo tremer violentamente e jogando a população e os exércitos no caos. Antes mesmo do desastre, os cavalos de Troia, já reconhecendo a fúria iminente do criador submarino, puseram-se a dar coices e a relinchar, como se o Senhor das Profundezas tivesse incitado um garanhão a atacar os bastiões da cidade. Eu não sei bem o que é esse evento, não sei se é uma danificação de estruturas de Troia do nada, assim. Eu acho que deve ser isso. Tá, a atrição não é tanta não. Vamos reduzir a moral do exército, foda-se. Sucesso, braba.
Tá, se eu ir lá, ele tem 16 no exército. Eu tenho 7 nessa guarnição aqui. Não vai dar pra defender, mas nem se eu quisesse. Ainda mais são 3 arqueiros. O que eu posso fazer mesmo é tentar defender Esparta e trazer o Menelau pra recuperar essa galera ali. Não dá não, velho. Eu não vou conseguir recrutar nada antes de atacar. Pô, foda que sobrou só esse exército pra mim, né, velho. É, se fosse ainda um território bom que desse pra pegar com ele, não tem nada que dá pra pegar. Vamos lá resolver essa treta, né, velho? O Kratos sozinho. Se cada um matar 2, queria muito que fosse suficiente, mas não vai ser. Pegar esse agente seria interessante. Preciso colocar a guarnição em Esparta, velho. Senão eu acabo perdendo essa cidade também. Não tem guarnição nenhuma aqui. Esquece essa parada de satisfação aqui, velho. Vou fazer uma guarnição. E aqui a gente melhora a cidade de Etis. Bom, de qualquer forma eu vou ficar aqui nessa linha. Tá recrutando uma galera aqui só pra tentar botar um medo. Embora ele vai atacar de qualquer jeito, né? Tá sem cidade, ele vai se matar. Pô, é caro manter uma milícia, hein? É a mesma coisa que manter o cara do machado, velho. Yes. Na verdade pega a lanceira também, porque já ajuda. War is in my blood. Acho que esse evento aqui destrói todas as muralhas de Troia. Seria legal. Não vou matar o Kratos não, velho. O cara do machado é lixo, não é nada, velho. Dano perfurante. Não dá, gente. Se bem que eu tirei a moral do exército dele, né, velho? Tem pouquíssima infantaria, não dá. Eu vou lutar só pra tentar machucar o máximo possível do exército dele. Então, esse é o Darius Fuck das cidades pequenas do Troy pra mim, que tem. A minha cidade aqui que ele atacou não tem nenhum nível de guarnição, né? Então é praticamente como se eu estivesse lutando em campo aberto. Nem se eu for pra um cantinho aqui. Isso é bem bosta. Tipo essa parte que eu não consigo passar, por exemplo. Aonde eu poderia colocar vocês? Bom, aqui não tem ponto de vitória, né? Tadinho do Clonius, irá morrer de maneiras brutais. Vows, beware! Yes! Vamos lá, Clonius. A vida dessas pessoas depende de você, meu cara. Sem pressão. Que canto que tem gargalo aqui, meu querido? Aqui não é gargalo não, eu não consigo entrar nessa cidade, gente, tô falando, não consigo entrar na cidade. Então não tem gargalo, é tipo, toda essa região aqui... aberta. Aonde aqui, mano? Esse aqui? Não faz diferença nenhuma ficar aqui, mano. A milícia ali vai correr em 2 segundos de batalha, gente.
Deixa eu deixar os caras de cilindro escondido aqui, dá bom? Eu flanqueei os malucos, né, velho? Vou deixar eles escondidos, a gente usa eles no momento oportuno. Embora eu acho que ele já sabe que eu tô aqui. É que tá todo mundo escondido, a última unidade que ele viu foi os estilingues, então provavelmente ele vai me revelar aqui. É, não deu certo, sai daí. Sai daí, ele tá vindo direto pra cá, velho. Vamos lá, homens! Vocês são homens de Esparta! Não é qualquer guerreiro que ataca nossas terras que sairá vivo e impune de suas ações. Mataremos até o último corintiano dessa terra. Ai, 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 flecha. Seu hero está under attack. Let's see blood! Por Esparta! Segurem! Firme, homens! Awaiting orders! Destroy the foe! Spears! Take care! You are losing ground! A batalha nem começou, o cara tá falando que eu tô perdendo. Arrows ready! This is so sad. Onward, warriors! Se você passar aqui, talvez uma chance. Nem que seja pífia. É que os caras pegam o melhor caminho pra sair daqui também, né, velho? Vamos passar no meio da linha de frente, né? Ao invés de passar aqui no cantinho. Eu achei muito bom esse jogo aqui, esse negócio de segurar espaço pra ver onde tá as unidades e as árvores somem. Então você consegue enxergar melhor o que tá acontecendo. Sem pressão aí, sem pressão. Atira ali. Atira aqui. Flecha no Kengo. Awaiting orders. Massacre them. Your warriors have been routed. Milícia livre já correu, meu general correu. Pra ganhar essa batalha aqui só se tivesse na dificuldade lendária e no caso eu fosse a máquina. Que a minha milícia livre ia ser tipo. Milícia livre, tô achando que tô jogando Warhammer. Minha milícia ia ser tipo unidade level mais alto do jogo. Foi quase, foi quase. Pra ganhar só faltou ganhar, velho. Seria legal se o Ares botasse pra lutar. Beleza, o cara tá reclamando até agora aí da presença de arpia no jogo. Mas seria legal se o Ares viesse lutar. Beleza.